Pessoal, daqui fala Fumoras e sejam bem-vindos a Raft. Hoje vamos finalmente só tentar destruir o tubarão. É provavelmente difícil, mas vamos tentar focar-nos nisso, ponho eu, e ver se conseguimos a comida dele. Era ótimo, mas eu queria contar com vocês bem, pessoal. Eu vou estar a viajar, eu estou neste momento a viajar quando estou a ver este vídeo, portanto, realmente eu gostei. Obrigado pelo vosso apoio, pessoal. Aqui está o Bob, ele perdeu um braço, mas ele continua o melhor amigo imaginário que existe, pessoal. Temos também aqui a nossa árvore completamente crescida. Vamos apanhar aqui alguma madeira e talvez... Oh, coco! Exatamente, magnífico! Easy! E vamos plantar novamente, porque isto parece funcionar otimamente bem, pessoal. Eu estou a morrer de fome! Vamos comer um coco, pessoal! Yeah! Um coquinho, uma aguinha de coco. Vamos ver uma aguinha de coco, ok! Vamos tentar dar-lhe ali um bocado de água, pessoal, só para crescer rapidamente. E vamos beber água também. Nós precisamos de água, pessoal, né? Para sobreviver e tudo mais. E depois, isto tem servido bastante para as minhas necessidades de comida, pessoal, e tudo mais. Portanto, vamos comer aqui uma beterraba. E vamos começar a andar, pessoal. Eu já não vou conseguir ir lá. Hoje vamos começar também a fazer o segundo piso. Eu queria para matar o tubarão, pessoal. Existe tanta coisa para fazermos. Para matar o tubarão, pessoal, eu queria fazer a lança metálica. Ainda melhor para cutucar coisas. Ela precisa, no entanto, de uma barra de metal. E para fazer a barra de metal, eu acho que nós precisamos do fundidor. Que eu não sei onde é que está ao certo. Agora, isto é uma antena. Ok, eu precisava de um fundidor. Não de um fundidor. Isso é mal. Não! Não, ele vai destruir isto! Não! Toma! Eu consigo salvar-te a vida! Não, não consigo. Eu acho que ele vai matar, pessoal. Toma! Eu acho que ele vai destruir isto! Adeus, árvore! Eu não consigo fazer nada, pessoal! Que sorte! Ok, não aconteceu nada, pessoal. Eu pensava que ele ia destruir porque tem aqui um bocado. Eu não sei se faço entender, mas temos que fazer uma lança rapidamente e acabar com a vida daquele demónio, certo? Ok, vamos tentar virar para ali rápido, pessoal. Tem ali qualquer coisa com materiais importantes. Mas ok, sendo assim, já sabemos ao certo o que nós queremos fazer. Um fundidor, que eu nem sei como é que se faz na realidade. Mas eu acho que já tenho alguns materiais. Se eu puder ver agora... Ok, cá está. É tijolo seco. Eu não faço... Existem tijolos molhados? Eu nem percebi bem... Ok. Mas... Fácil, pessoal. Nós vamos conseguir fazer um tijolo seco. Eu acho que precisamos de areia. E, portanto, temos que encontrar uma ilha. Se nós formos até ao fundo do oceano, talvez encontremos lá algo importante. Portanto, parece uma boa ideia. E, entretanto, o que é que nós podemos fazer? Ah, eu queria fazer... isto. Ok, será que nós podemos fazer um género de... um piso de madeira já? Ok, se tivermos madeira, lá está. Parece que nós estamos no bom caminho, pessoal, no entanto. Oh, oh, oh. Conseguimos, Bob! Estamos a chegar! Ok, eu vou até lá, Bob, não te preocupes. Eu não hei de morrer, acho eu. Eu não sei porque é que isto se afunda, pessoal, mas... Ah! Madeira, até dizer chega. Ok, temos aqui isto. Isto parece igual. Ah! Ok, vamos embora daqui, eu não quero saber mais disto. Agora, pessoal, finalmente vamos ter um piso superior. Ok, precisava de mais madeira. Mas finalmente, pessoal, temos um piso superior. Eu sinto-me mais alto agora. Eu não sei porque é que nunca construí para cima, pessoal, até agora. Era fácil, suponho eu, mas... Oh, temos uma coisa nova. Só agora é que eu reparei, temos metal bruto. Pode ser fundido. Pode ser... Ok, tenho que parar com as brincadeiras, pessoal, mas... Tecnicamente é o que nós precisamos, suponho eu, para o fundidor transformar este objeto em coisas fundidas. Portanto, ótimo. Vamos colocar isto aqui. Eu preciso encontrar madeira, pessoal. Encontrar uma ilha. Se possível, uma ilha. Uau, isto está a crescer tão rápido, pessoal. A nossa pequena palmira. Como é que é a palmira? É o nome que eu dei, pessoal, porque eu não sei dizer palmeira, ok? Portanto, fica palmira. Ok, vamos tentar apanhar uma... Apanhar madeira, porque eu estou a precisar de madeira. Larga o Bob! Coitado do Bob, ele sofre tanto, pessoal, à mão das gaivotas. Felizmente, as gaivotas não comem a nossa comida, pessoal, o que é ótimo. Portanto, apanhamos aqui mais algumas coisas, magnífico. Eu queria, lá está, fazer a parte superior toda em madeira, pessoal, mas como vocês devem imaginar, até com a vela e tudo mais, vai ser difícil, portanto... se calhar vamos ter que fazer crescer o nosso barco para o lado. Ficar algo gigante.
É, mas somos um pirata. Se calhar temos de fazer um barco pirata. Porque até nós podemos fazer, pessoal. Curiosamente, nós podemos fazer coisas assim. Portanto, dá para fazer coisas bastante interessantes. Tipo um telhado para um barco, né? Vocês sabem. Obviamente. Um barco precisa de um telhado. Mas é, eu estou super curioso para ver o que é que nós vamos fazer, pessoal. Nós podemos fazer muita coisa, portanto fiquem atentos. Por favor, tragam-me uma ilha. Não faço ideia onde é que está o raio da ilha mais próxima. Mas o meu grande objetivo para hoje, pessoal, era derrotar o tubarão. Vamos fazer rapidamente aqui qualquer coisa, pessoal, só para nós podermos tentar matá-lo. Eu posso fazer duas lanças? Ótimo. Sai daqui. Ótimo. Vamos tentar, pessoal, ir ficar aqui neste local e tentar atrair o tubarão, pessoal. Vocês sabem que o objetivo... Ok, eu acho que nós conseguimos fazer isto. Ok, ele consegue-me matar. Eu pensava que eu ia conseguir evitá-lo facilmente. Mas não é tão fácil quanto parecia, pessoal. Onde é que está o raio do tubarão, pessoal? Eu não estou a ver, isto não é bom. Entra rápido! Eu estou a precisar de não morrer. Ok, vamos tentar só partir rapidamente isto, pessoal. Ar... não. Aquelas coisas estão a tentar partir o Bob! Bob! Larga o Bob! Ok, ótimo. Olha para isto, só estamos aqui perto de mim. Oh, aquilo é novo, pera, vamos para ali, pessoal. Vocês estão a ver aquilo? Ok, vamos fazer um machado se eu tiver materiais. Magnífico. Apanhar mais madeira. Temos aqui um coco. Magnífico, pessoal. Ok, vamos tentar virar para ali o mais rápido possível. E agora, como é que nós saltamos? Ah! Ok, temos de ter calma, pessoal. Temos de ter calma. Ok. Eu sou horrível a saltar, pessoal, mas eu consigo saltar. Se eu der um bom salto, eu consigo ir até lá acima, sem precisar de mais nada. Ótimo. Fácil. Primeira tentativa, pessoal, certo? Ninguém precisa ver nada. Eu queria lá estar, no entanto, matar o tubarão. Isso era a parte interessante. Esperar que o meu barco não vá embora sem mim. E tudo mais. Onde é que está o barco? Ok, está ali. Algo perigoso. Ok, se calhar vamos voltar ao barco, pessoal, só para ver o que é que acontece. Ótimo. Será que eu consigo saltar agora para este lado? Ok, eu tenho que ter cuidado só porque isto, o barco está literalmente a querer sair daqui. Isso não é bom. Ok. Uau! Isto falha. Conseguimos! Ok, estamos cá em cima. Temos abacaxi. Eu vi. Abacaxi! Ok, flor amarela. Vamos deitar isto fora. Levar o abacaxi. Eu estou a ver. Não, o meu barco! Larga o Bob! Bob! Ok, o Bob ainda está bem, pessoal. O Bob ainda está vivo. Não há problema. Tubarão. Onde é que está o rei do tubarão? Bora lá. Eu também queria apanhar areia, mas eu estou com o inventário tão cheio, pessoal, que nem sei se é uma boa ideia eu tentar fazer isso. Tubarãozinho! Anda cá! Ok, eu acho que isto estava para utilizar. Que era para apanhar areia, possivelmente. Areia, exatamente. Ótimo. Isto é bom, pessoal. Isto é um novo material. Ok, ótimo. Pegar areia. Oh, temos areia, pessoal! Yes, agora vamos poder fazer outras coisas. Areia. Isto é pedra? Eu não tenho a certeza, mas só ver isto. Pedra, exatamente. Eu não sei se preciso realmente de pedra. Era preferível sucata, suponho eu, e outras coisas. Magnífico. Espera, eu tenho aqui outro. Ótimo. Onde é que está o raio do... Espera! Oh! O meu barco, pessoal! Isto não é bom! Será que o meu barco foi-se embora sem mim? Barquinho! Barco lindo! Oh, não! Eu sou capaz de ter perdido o meu barco, pessoal! Isto é bom, como vocês devem imaginar. Flor amarela. Barco? Barco? Olha, eu acho que o barco foi-se embora sem mim, pessoal! Oh, onde é que está o barco? Eu vou morrer! Não! Se eu tiver aqui o barco, eu estou feito ao bife! Oh, pera! O que é isto? Parecia que estava aqui o tubarão, pessoal. Era apenas isto. O barco foi-se... O barco foi-se embora sem mim, pessoal! Comecei por querer matar o tubarão, o tubarão é que matou. Eu vou ter que voltar atrás no jogo. Não! E olha para ali em cima. Bom, não há barco, pessoal. Ou seja, fica que terminamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado da série até agora. Rebentem o que se tem para ajudar. Eu conto convosco. Um abraço. E até à próxima.